E aí, galera? 20 de março, hoje está começando a primavera aqui no todo o hemisfério norte, nos Estados Unidos também. Minha alergia ao pólen está nível hard, porque muito seco e aí o pólen fica no ar, então é terrível. Aí os olhos ficam lacrimejantes. Eu tinha me esquecido que março é complicado aqui para mim. Bom, eu estou aqui já faz uns 10 minutos tentando achar um lugar para estacionar aqui no parque de eventos, no centro de eventos esportivos que está acontecendo aqui em Las Vegas. Não é fácil achar estacionamento aqui. Esse é apenas um dos centros que acontece, onde acontece nesse final de semana o Showcase Nacional Feminino, ou seja, são 400 equipes aproximadamente de todos os Estados Unidos e Canadá também, que disputam aqui. Então, não é bem uma disputa, é mais uma vitrine, showcase, é uma vitrine mesmo para grandes escolas particulares, para grandes universidades de todos os Estados Unidos. Cerca de 300 técnicos de universidades estão aqui para dar uma olhada na gurizada, as meninas, e fazer mais uma avaliação daquelas que realmente têm potencial. Ontem teve uma clínica aqui, dirigida exclusivamente pela Las Vegas Sport Academy, que é a nossa parceira. Uma clínica particular, né? Então paga um valor lá e os técnicos vêm, assistem as meninas treinando, jogando bola, vendo se elas têm aptidão tática para o negócio, para daí então ver se elas podem receber uma bolsa integral ou parcial, que aí varia de 400, 500, 600, 800 mil reais, para jogar em futebol, soccer no caso, que é o que elas gostam de fazer, e fazer uma bela universidade, Caltech, Virginia Tech, South Florida. Meu Deus, as maiores universidades estão aqui agora analisando essas meninas. Vocês imaginem então aí por baixo 6 mil meninos em Las Vegas hoje, aí dos seus 11 até os 19 anos, se mostrando para o mercado de high schools e colleges, que são as grandes escolas particulares americanas e universidades americanas. E ao mesmo tempo que existem disputas também pela Liga Southeast, que é a liga dessa região dos Estados Unidos aqui, entre Califórnia, Nevada, Texas, Arizona. Tem disputa de Under 19, que são sub-19, né? Tem disputas acontecendo, umas peleias bem legais de ver mesmo. As gurias realmente jogam muito bem nos Estados Unidos, elas têm uma aptidão nata para isso. E enfim, é isso. A gente vai assistir agora algumas partidas aqui para dar uma olhada. São 12 campos de futebol, de soccer, gente. Não é 12 campos de futebol americano, não é 12 campos de beisebol, não, não. 12 mega campos de soccer, nesse centro especificamente aqui, tá? Beto Wilson, tá? Que é um dos mais famosos aqui dos Estados Unidos. É grama natural fantástica, grama artificial incrível, né? A gente não encontra lugar para estacionar. Deve ter aqui 20 mil pessoas hoje, mais ou menos. Tá? E eu queria que isso acontecesse no Brasil, gente, mas não acontece, porque nós não temos governo, nós não temos políticos, nós não temos orientação nenhuma para isso, nós não temos vocação para isso. Aqui a coisa é feita pelo amor ao esporte mesmo, tá ok? É lógico que os preparadores físicos, técnicos, são todos pagos, remunerados pelas academias, que cobram sim valores de inscrição, tudo é pago, nada de graça aqui. Mas o foco, o objetivo principal é permitir que a menina. Lógico também, muitos jogam, muitos têm bolsas grátis nessas academias, porque são pobres, filhos de imigrantes mexicanos, hispânicos que vieram para cá. Eles também têm direito a jogar e jogam sim, são as bolsas que as academias dão para os meninos, o que é bastante bacana, é bastante louvável. Mas aqui tudo é pago, gente, porque isso aqui é. O mundo é capitalista, entendeu? O governo não bota a mão em nada aqui. O governo só proporciona a legalidade da coisa, como tem que funcionar. A NCAA, que é essa Comissão Atlética Nacional de Esportes aqui dos Estados Unidos, ela que regula tudo isso. São bilhões de dólares todo ano que vai para o esporte, né? Basquete, o que imaginar de esporte aí, lacrosse, beisebol, futebol, futebol americano, tudo aí é. Recebe bolsas milionárias, tá? Mundo, nos Estados Unidos todo. Que a ideia é permitir que o atleta faça a sua faculdade, represente o seu país, no caso, os Estados Unidos, nas Olimpíadas, em jogos universitários, em jogos mundiais também. E é uma cultura diferente, é outro mundo, gente, é outro mundo. Gostaria que isso fosse no Brasil, mas não é, não. Bom, vou continuar tentando achar um lugar para estacionar. Agora parece que por aqui eu vou conseguir, né? Agora já começou a abrir umas vagas aqui, tô bem longe lá de onde acontecem os eventos, tem que dar uma boa caminhada, mas é isso aí, gente. Coisas bem feitas, bem organizadas, é isso aí, enche de gente, tá tudo certo, entendeu? Isso é Estados Unidos, isso não é Brasil. Queria que fosse. Mas não é problema não, a gente vai trazer meninas pra cá, meninos pra cá. A gente tá montando já um belo esquema de intercâmbio. E logicamente não vai ser de graça, vai ser pago.
Mas quem tiver oportunidade, quem tiver condições financeiras de arcar com o custo de um intercâmbio desse, acho que vale muito a pena isso aqui. É, realmente, oh, achei uma vaga. Show de bola. É isso aí, galera. Até a próxima. Bye, bye.